chega, você tá de brincadeira. Tem, só que não chega, só molha a língua só. A primeira vez sim, que molhou a coisa, ela tomou bastante. Agora é só molha a língua só. Se ela levantar aí, ela... Ela... Eu acabei de falar. Ela vai que nem aquelas crianças que viram 2 vezes na cara. Ei! Por isso que eu peguei pra segurar, já pra... Passa. Shhh. Olha aí, ó. Viu? Respira primeiro, respira primeiro. Paciência, monstra. Se você for igual ao seu pai, filho. Desde que o pai aprendeu depois do inverno. Isso aqui não é brincadeira. É que a voz muda por isso, entendeu? Não se mete, vai dormir.